Gente, bom dia. Jader Figueiredo, meu QRA, melhor do Brasil. Hoje, 19 de outubro de 2021, eu estou aqui em Campinas. Eu, como representante de motorista, não sou líder de ninguém. Apenas estive em Brasília, estive lá com Francisco Chicão, com Adécio Welter, Thiago Greco, Rogério, né? Com Eduardo Araújo, com Adriano Caruso. Então a gente, eu como representante motorista, venho aqui dizer que esse povo sindicalista aí que vem falando em paralisação dia 1º de novembro, mentira. Nós como categoria, como líder, eu como representante, várias lideranças de outros estados, a gente não vai parar. A gente não vai parar. Por quê? E a gente fala com a população também para não parar, não compactuar. Por quê? A gente para para benefício para o país. As coisas tá fácil? Não tá fácil não. Olha, diz, tá caro, mas a gente sabe de quem é a culpa. E a culpa não é do presidente da república, não. Não tô defendendo ninguém aqui, não. Mas a culpa a gente sabe de quando... Então a gente tá tentando trabalhar pra tirar essa podridão que tá no país. E não pra colocar mais vagabundo e mais corrupto lá, não. Então a diferença é essa. Nós caminhoneiro, pai de família, pessoa que tem família, que ama a Deus e que pensa no Brasil, não vai parar dia 7 de setembro, não. Não, 7 de setembro, não. Dia 1º de novembro. Ninguém vai parar de 1º de novembro, não. Por que não vai parar? Porque não é hora. Isso aí, eles estão querendo implantar um comunismo no país e acabar com o restinho de coisa que ainda tem no país. Entendeu? Se parar agora, dia 1º de novembro, vai haver desabastecimento, vai complicar mais. Então vai piorar. Então essa paralisação do dia 1º não nos representa a nossa categoria de motorista. Entendeu? Nossa liderança, muitas lideranças vai gravar vídeo aí, vai estar falando e a gente fala, gente, não compactua, porque essa turma é a turma do quanto pior, melhor. Então não vamos parar, porque não é pro bem da sociedade, a população também não apoia, porque isso aí é uma coisa que está trabalhando contra o governo e nós não estamos nós motoristas não estamos trabalhando contra o governo aqui não. Nós estamos trabalhando para melhorar o país e a gente sabe onde está essa corrupção aí. E isso vai acabar ano que vem nas eleições. O povo acordar e tirar um bocado de político vagabundo que tem aí em cima aí, sugando o povo, entendeu? Então não é presidente que tá sugando não, tem muito político. E a gente tem que parar de focar em presidente de república e focar em vereador, prefeito, governador, senador e deputado federal e estadual aí, que tem muito vagabundo. Tem uns bons também, mas tem muito vagabundo ainda que tem que sair aí do poder. Então é isso aí, gente. Vamos divulgar o vídeo. Eu não vou parar dia 1º de novembro, e todas as pessoas que chegar esse vídeo, que tiver família, pensa em Deus e pátria, não para não, porque vai piorar as coisas. Isso é a turma do quanto pior, melhor. Tô aqui, ó. Motorista é nós aqui que tá na estrada dia e noite, só chuva e comendo dia e noite, gulindo lua aí, ó. Essa é a categoria, não é essa engravatada aí que se diz representando motorista, não. Um abraço. Joesse, um abraço, Jesse. Você, a nossa referência, Jesse, é seu irmão Sérgio Reis. Esse sim é a nossa referência. Esse aí está usando imagens suas, de Eduardo Araújo e de Sérgio Reis, que é referência para a população, para o mundo. E não é isso, isso aí é falso, a gente sabe disso. Um abraço, Jesse.